Oi. Fala, Índia. Onde você está? Vamos? É, fala onde você está, Oi. Índia. Mais? Não é fácil. Boa noite. Mais? Deu bem? Fala, Índia. Onde você está? É, fala onde você está. Fica abaixo. Tem que estar mais próximo. O microfone tá aí. É por isso que tem essa confusão toda. É porque eu tenho uma entrada só. Vai ver se eu troco minha máquina. Você não vai trazer o tipo no YouTube? Fica abaixo. Não, já está indo para o YouTube. Aqui, ó. Mas aí a gente não vem transmitir sobre isso. Não, mas aí é outra entrada só. Boa noite. Boa noite. Muita alegria que nós vamos receber aqui nosso
querido irmão Geraldo Lemos Neto, Geraldinho, grande amigo de Chico, uma alegria que a gente vai receber ele hoje, deixar com que ele transcorra sobre o tema. Deus te abençoe muito, muito obrigado. Obrigado. Boa noite. Já podemos começar? Podemos, sim, irmão? Então, tá Deus bom. abençoe, muito obrigado. Obrigado. Bom, pessoal, nós estamos com a expectativa de falar sobre a vida do Xavier. Está havendo a microfonia aí. Eu estou ouvindo. Estão me ouvindo bem? Certo? Então, tá bem. Então, nós vamos aqui falar sobre a vida de Chico Xavier. Todos nós sabemos quem foi o Chico, não é? Nasceu no dia 2 de abril de 1910, em Pedro Leopoldo, Minas Gerais, cidadezinha da Grande Belo Horizonte, distando 50 quilômetros da cidade da capital mineira. E veio numa família muito pobre, muito necessitada. A sua mãe, Maria de São João de Deus, era lavadeira, fazia serviços de limpeza, muito humilde, teve 8 filhos. O Chico era um dos mais velhos, né? E acontece que ela vem a falecer quando o Chico tinha 5 anos de idade apenas. Essa dor ele carrega para o resto de sua vida. Foi um momento que o marcou profundamente, a morte de sua mãezinha. Ele vai nos contar pessoalmente que, quando ele tinha 4 anos de idade, bem menino ainda, a sua mãe costumava colocar a cadeira para o lado de fora da rua de São Sebastião, onde eles moravam. Era uma casa que a gente chama de meia, né? Meia parede. Metade da casa era habitada pelo pai do Chico, a mãe e os 8 filhos, e a outra metade era habitada pelo meu tio bisavô Eliseu Correia e minha tia bisavó Dona Cilia Correia. E a Dona Cilia colocava a cadeira também no lado de fora da rua, da casa, na rua São Sebastião, para conversar com Dona Maria de São João de Deus. Enquanto isso, a criançada, tanto da família do Chico quanto da família Correia, ficava brincando ali de bola, de boneca. E o Chico não queria brincar. Ele tinha a sensação de que a mãe dele iria partir muito cedo e iria deixá-lo órfão. Então ele pedia licença para ficar ao lado dela, fazendo companhia a ela. Ele me disse que ela tinha uma cabeleira muito preta, muito comprida, muito bonita. E ele então pegava a escova e ficava penteando a cabeleira da mãezinha. Esse fato mostra para nós que uma criança de 4 anos com esse sentimento tão profundo, né, de presciência, que na realidade, desculpa, ele demonstrou aí uma faculdade mediúnica de presciência. Ele previu que a sua mãezinha, Maria de São João de Deus, não iria durar muito tempo. E por isso mesmo se apegou muito a ela, querendo aproveitar os últimos momentos de sua vida na Terra, como de fato aconteceu a partida dela. Em 1915, ela vai para o mundo espiritual, mas antes ela conversa com ele, fala com ele: Chico, as pessoas vão te dizer que eu fui embora, que eu morri, mas você não acredite, porque eu vou voltar para conversar com você. Então ele confiou nessa promessa da mãe, ele que era uma criança diferente,
Nossa família Machado, de Pedro Leopoldo, toda conviveu muito de perto com Chico, porque a irmã do meu tio bisavô, Eliseu Correia, que é a minha bisavó, Georgina Cândida Machado, era a melhor amiga também da mãe de Chico. E, então, as crianças da família Machado conviveram muito de perto com as crianças da família Xavier, entre elas Chico Xavier. Ele foi colega de minha avó Carmen, no grupo escolar de Pedro Leopoldo, a minha tia Nair Machado Pascoal, que era a irmã mais nova da minha avó Carmen, na realidade, 3 anos mais nova, não é? Numa outra classe, ela costumava ficar ao lado do Chico no recreio, durante o recreio, levava para ele, às vezes, o lanche, porque ela percebia que ele não tinha condições de levar de casa o lanche durante o recreio. Então, eles estabeleceram uma ligação muito fundamental, muito bonita, de uma amizade muito profunda. E eles foram testemunhas, desde muito cedo, de que Chico era uma criança diferente, de que ele tinha alguma coisa que eles não entendiam ainda o que era. E nós sabemos hoje que era a mediunidade, porque ele via os espíritos. Ele conversava com os espíritos, ele via as pessoas de Pedro Leopoldo que haviam desencarnado, e elas iam até ele para que ele desse recados aos seus familiares na Terra. E o pai de Chico Xavier, seu João Cândido Xavier, ele ficava muito incomodado com essa situação. Ele não gostava, achava que o Chico era doido, não é? E falava às vezes com a mãe dele que eles precisavam interná-lo em algum sanatório. Mas nessa ocasião, Chico já era muito religioso. Mesmo criança, ele frequentava a Igreja Católica da cidade de Pedro Leopoldo, que naquela ocasião era dirigida pelo padre Sebastião Scarzello, que era natural da Itália, radicado no Brasil. E uma alma muito bondosa, com quem Chico desenvolveu, ao longo de vários anos, uma amizade também muito profunda. E dentro da igreja, ele ainda católico, criança e jovem católico, ele nos contava que tinha aquelas visões espirituais maravilhosas durante o culto católico, especialmente na consagração da hóstia e do vinho. Não é? Durante a celebração, dentro do ritual católico, ele enxergava que no momento que o padre elevava a hóstia e também o vinho, que luzes vinham do plano espiritual superior e às vezes seres angélicos vinham abençoando aquele momento. E as pessoas, ele também enxergava isso. Principalmente, ele dizia, nas missas mais cedo, que eram naturalmente frequentadas pelos trabalhadores, pelas pessoas mais simples, que tinham seus horários muito rígidos de trabalho, e elas tinham uma fé genuína, não iam para a igreja para apenas fazer um evento social, uma obrigação social, mas iam à igreja realmente com a fé cristalina, a fé genuína. E o Chico dizia que era muito interessante observar nesses devotos católicos, senhores e senhoras, que quando eles recebiam das mãos do padre Sebastião Scarzello a hóstia consagrada, que se fazia como se fosse numa folha de luz, esta luz descia. Ele enxergava isso, descia pela garganta das pessoas e se instalava no coração. E, de acordo com a pessoa, ela ou se apagava totalmente, ou então ela se dirigia para o coração e se iluminava de forma mais peremptória, mais forte.
de tal modo que, às vezes, a própria pessoa que estava recebendo essa hóstia se convertia num facho de luz dentro da igreja. Também tinha um fenômeno muito interessante que ele observava, que era o fenômeno de ver nos nichos onde estavam as imagens católicas dos santos e das santas católicas, e em que, na sua proximidade, os devotos ali se ajoelhavam para orar, para consagrar uma prece, para fazer um pedido. Ele também observava que seres angélicos iluminavam essas imagens, que por tabela levavam eflúvios luminosos para aqueles que estavam orando ao pé dos seus santos. Então, o Chico, ainda muito jovem, muito criança, ainda na adolescência, com a sua simplicidade, ele, ao se confessar para o padre Sebastião Scarsello, ele acabava relatando tudo aquilo que ele estava vendo. E o padre se emocionava muito, porque ele via sinceridade nas palavras do Chico, criança, e do Chico, jovem, e falava com ele: meu filho, eu não tenho nenhuma penitência para lhe dar, porque eu não estou vendo nessas suas manifestações nenhum motivo para alarme, nenhum motivo para preocupação. Não sei também explicar o que acontece com você, mas de certo vamos pedir a Jesus e vamos pedir a Maria Santíssima que te abençoe nesta caminhada, a fim de que você não se perca em caminhos de perturbação mental. Às vezes, até ele recomendava Aves Marias, Pais Nossos, às vezes era um pouco mais rígido, recomendando ao Chico que carregasse uma pedra na cabeça por alguns quilômetros até em casa, como penitência, não é? Mas ele foi vendo, ao longo dos anos, que o Chico era muito humilde, que era muito devotado, que ele tinha uma fé muito linda, a fé em Deus, a fé em Jesus, em Maria Santíssima. E ele foi se condoendo daquele menino pobre, que às vezes chegava descalço, com roupas muito usadas, não é? E ele acaba recomendando ao Chico que ele trabalhasse, porque ele sabia, como sacerdote da cidade de Pedro Leopoldo, lá na Matriz, que fica bem de fronte à Rua São Sebastião, onde o Chico morava com os pais, ele sabia, naturalmente, que o senhor João Cândido, pai do Chico, não compreendia o filho. E, às vezes, no confessionário, o próprio pai do Chico pedia ao padre Scarsello informações para poder internar o filho em Belo Horizonte, no manicômio, porque ele achava que o filho estava doido, que ele tinha problemas mentais. E o padre Scarsello foi um grande protetor do Chico, porque ele pensou assim: bom, eu não sei como explicar o fenômeno que ocorre com o Chico, mas também não vou deixar que o pai o interne no sanatório em Belo Horizonte, seja no Galba Veloso ou em outro sanatório da capital mineira, porque seria absurdo, porque Chico é uma pessoa tão boa, tão dedicada à igreja, tão dedicada, porque desde a sua juventude, na igreja católica, o Chico se aproximou das crianças e passou a fazer o que dentro do catolicismo é chamado de catequese, e nós, espíritas, chamamos de evangelização infantil. Então, ele sempre foi muito trabalhador para o Cristo. Mesmo como católico, ele já era um jovem trabalhador do Cristo. E, sabendo disso, o padre Sebastião Scarsello recomendou ao pai dele e ao próprio Chico, principalmente ao próprio Chico, que seria bom ele se empregar em algum comércio, ou mesmo na fábrica de tecidos. Pedro Leopoldo, naquela ocasião, tinha uma fábrica
de tecido chamada Belo Horizonte, que era muito ativa, grande parte da população, inclusive, era empregada da fábrica de tecidos, e como padre tinha sua influência natural na vida de uma pequenina cidade da região metropolitana de Belo Horizonte, ele acabou conseguindo esse emprego para o Chico e falou com o Chico: Chico, você aceite, embora você seja ainda uma criança, você aceite esse emprego com o fim de que seu pai não venha interná-lo, porque nós sabemos que sua família é uma família numerosa, de 8 filhos, sua mãe, seu pai, e eles precisam do recurso monetário para o sustento da família. E certamente o seu pai não vai recusar a sua ajuda, de modo que você trabalhe desde cedo, muito cedo, com devotamento, e o recebimento que você tiver ao final do mês ou ao final da semana, você entregue tudo ao seu pai, para que ele se sinta confortável com essa situação e não lhe interne num sanatório em Belo Horizonte. E assim foi feito. E a gente vai ver que esse padre Sebastião Scarsello vai ser o primeiro grande benfeitor da mediunidade de Chico Xavier. Ele depois vai passar por essa provação de ver a mãezinha sendo levada para a vida espiritual, mas não sofre muito, porque logo em seguida ela volta do além para conversar com ele. O seu João Cândido, que era vendedor de loterias na cidade de Pedro Leopoldo, não tinha condições, porque ele saiu o dia inteiro para vender os seus bilhetes, não tinha condições de deixar a criançada sozinha em casa, acabou distribuindo os filhos entre os padrinhos e madrinhas, e o coitado do Chico foi acabar na madrinha Dona Rita de Cássia, que era uma pessoa perturbada espiritualmente, obsedada por espíritos das trevas, interessados naturalmente em prejudicar o Chico. E não precisa aqui recontar essa história que vocês todos sabem dos abusos que ele sofreu na infância nas mãos da Dona Maria Rita de Cássia. E esse tormento só foi superado pelo Chico justamente porque ele tinha mediunidade clarividência e clareaudiência e ouvia os conselhos de sua mãe desencarnada, que pedia a ele paciência, que pedia a ele perdão, que pedia a ele tolerância, falando que essa senhora era uma senhora muito perturbada e que ele não deveria irritá-la, e, ao contrário, ele deveria cumprir todas as ordens e determinações dela, muito embora ela impingisse a ele 3 surras diárias de vara de marmelo e algumas sevícias incompreensíveis, como a fome e algumas práticas menos nobres, não é? Mas a mãe de Chico falava com ele, isso ele nos contou: meu filho, você tenha paciência, porque se você se irritar com ela e ela tiver um acesso de fúria, é capaz que ela quebre o seu braço. E este braço vai te fazer muita falta no futuro, porque nós prevemos que você vai precisar muito deste braço. Veja bem como que o planejamento espiritual já existia, né, completo, a respeito da psicografia futura. Bom, ela veio a desencarnar, como eu já disse, antes de desencarnar, ela promete ao Chico que ela enviaria alguém para cuidar dele. E quando ela então aparece para ele, ele cobra dela: mamãe, a senhora já falou com Jesus a respeito do anjo? A senhora nos prometeu um anjo que viria em nome de Jesus nos auxiliar? Porque eu estou com saudade de casa, estou com saudade de papai, de minhas irmãs, de meus irmãos. E ela falava com ele: não, nós vamos encontrar. E esse anjo vai ter a capacidade de recebê-los todos de volta no lar.
E passado então 3 anos de suplícios, eis que o pai de Chico se enamora de Dona Cidália Batista, e ela, jovem, muito bonita e muito atenciosa, acaba aceitando o convite de casamento que recebeu do pai de Chico, mas estabeleceu uma pré-condição. E só essa pré-condição já mostra a elevação espiritual dessa senhora, a quem todos nós da comunidade espírita cristã devemos tanto. E ela pediu ao pai de Chico o seguinte: eu caso-me com você desde que com a condição que você busque todos os seus filhos e traga-os para que eu possa criá-los convenientemente dentro da mesma família, do mesmo teto, porque faço o compromisso de amá-los como uma mãe e sinto que eles estão sofrendo a ausência da mãezinha. E de fato, quando o senhor João Cândido casa-se com ela e ela passa a habitar o lar da família Xavier e busca todos os filhos de volta à casa, o Chico se emociona muito com ela e abraça, dizendo: a senhora há de ser o anjo que mamãe prometeu me enviar em nome de Jesus. E a partir daí eles estabelecem entre si, entre Chico e Dona Cidália, uma ligação espiritual de profundo amor, de profunda beleza. Mas o pai de Chico não tinha compreensão da mediunidade dele. E ela, percebendo a irritação dele com o fenômeno da mediunidade, que ela também não sabia explicar, não é? Ela fez uma combinação com Chico, dizendo assim: Chico, vamos fazer o seguinte. Eu não sei, assim como o padre Sebastião Scarsello não sabe explicar o que acontece com você, eu também não sei, Chico. Mas eu creio em Jesus, eu creio em Deus, que isto, a tudo que passa-se com você, haverá de ter uma explicação muito natural. E você é um menino muito bom, e eu confio em você, eu acredito em você. Mas eu vou lhe pedir uma coisa, porque a essa ocasião o Chico viu as pessoas mortas, né, desencarnadas em Pedro Leopoldo, que pediam a ele para dar os recados às suas famílias, e ele ia de boa fé, não é? Ele ia, batia lá na família e falava assim: olha, o seu fulano mandou esse recado e tal. E daí, mas para ele era uma coisa natural. Mas as pessoas se assombravam com isso e aí começaram a falar, começou a rodar em Pedro Leopoldo que eles tinham parte com o demônio. E então ela, preocupada com esse falatório e mais ainda com a irritabilidade do pai de Chico Xavier, falou com ele: vamos fazer essa combinação. A partir de hoje você não conte nada a ninguém, nada de suas visões. Eu acredito em você, Chico. Eu não sei explicar o que é que acontece com você, mas eu acredito em você. Você é um menino bom, é um jovem muito bom, um coração muito bom. Você nunca mentiu, você colabora com o lar, trabalhando honestamente. Você colabora em casa também, porque lá ele me contou que as tarefas do lar entre os 8 irmãos do primeiro casamento do pai dele, né, com a mãe dele, com a chegada de Dona Cidália, que teve mais 6 filhos, né? Então a família se expandiu muito, chegando, portanto, a 15 integrantes, desculpa, a 14 integrantes, mais o pai e a mãe de Chico, a segunda mãe de Chico, são 16. 16 pessoas sobre o mesmo teto. E vivendo com muita dificuldade financeira, o Chico trabalhava ajudando a família e ela falava com ele: e além disso, você ajuda nas tarefas do lar. E ele vai me contar que cada um dos filhos mais velhos, que são os 8 iniciais, tinha uma tarefa no lar para ajudar Dona Cidália.
E a tarefa dele, naquela época, as casas não tinham banheiro, como hoje nós temos. Elas tinham fossa no quintal, onde, naturalmente, toda a família fazia suas necessidades. E o Chico cabia a Chico Xavier a tarefa da limpeza diária da fossa familiar. Veja bem que a vida dele nunca foi fácil, não é? Desde criança, jovenzinho, ele sempre assumiu as tarefas mais difíceis, mas ele fazia isso com muita boa vontade, com muita dedicação, apesar das mães, das irmãs mais velhas que ele, né, especialmente Dona Tiquinha e outras mais velhas que ele, acabarem ralhando com ele, falando com ele que ele não estava fazendo a coisa certa. Mas ele cumpria a sua obrigação. Então, Dona Cidália falou com ele: Chico, você cumpre as obrigações do lar. Você é dedicado à escola, você estuda com dedicação. Você trabalha também auxiliando seu pai no sustento da família. De modo que eu não tenho razões para dizer que você não está falando a verdade. Você sempre foi um menino muito bom. Mas eu lhe peço não contar mais nada disso aos outros. Conte apenas a mim, porque assim nós vamos ficar protegidos. Porque se você continuar contando isso aos outros, é possível que seu pai fique muito irritado, mais irritado do que ele já está, e acabe por lhe internar no sanatório em Belo Horizonte. E nós teremos muita falta da sua presença no lar. Então vejam, que vida sofrida, não é? Que o Chico vai ter com muita, desde muito cedo. E ele combina com ela isso. E logo, passado alguns anos, ele já com 17 anos de idade, uma irmã dele mais velha, que é a Dona Tiquinha, chamava-se Maria da Conceição Xavier, apresentou um problema de obsessão espiritual. E na sua perturbação, ela quebrava tudo e era tomada pelos espíritos de condição infeliz. E o pai, mais a madrasta, a Dona Cidália, a levavam em médicos, em psiquiatras, em psicólogos, em institutos de saúde pública da época, e nada resolvia. Levavam na igreja para a bênção também católica, também nada resolvia. Consideraram também pesquisar cidades vizinhas, foram à Lagoa Santa, foram a Vespasiano, foram às Sete Lagoas, foram a Santa Luzia. E nada, até mesmo em Belo Horizonte, nada, nenhuma bênção católica ou mesmo de outras religiões acabou por aplacar aquela perseguição espiritual. Então, um amigo da família que residia em Santa Luzia acaba, e era amigo de pessoas da Federação Espírita Brasileira, acaba indicando um casal espírita cristão de Belo Horizonte, que era o senhor José Hermínio Perácio e dona Carmen Pena Perácio, que em 1927, em maio, mais precisamente no dia 7 de maio, acaba atendendo o convite do senhor João Cândido Xavier, pai do Chico, e de dona Cidália Batista Xavier, madrasta do Chico, e vão, saem, eles residiam em Belo Horizonte. Já era um casal devotado ao espiritismo cristão na capital mineira, amigos de grandes luminários do espiritismo do início do século XX na capital mineira, como, por exemplo, Pascoal Comandutti, médium da cidade de Corinto, Dona Paulina Kemper Borges e o marido dela, o Coronel José Jorge Borges, fundadores do Centro Espírita Luz, Amor e Caridade de Belo Horizonte, e participantes também da União Espírita Mineira e outras personalidades, né, com as quais eles tinham
uma convivência, o senhor Antônio Lima, fundador da União Espírita Mineira, e outros mais. Enfim, eles então, o senhor José Hermínio e dona Carmen, atendem o convite, vão a Pedro Leopoldo, na casa de Chico Xavier, onde encontram, naturalmente, o quadro de obsessão espiritual ali delineado, e levando debaixo do braço o Evangelho segundo o Espiritismo e o Livro dos Espíritos, fazem o primeiro culto do Evangelho no lar de Chico Xavier, dos pais de Chico Xavier, né, a madrasta dele, Dona Cidália, e o pai, seu João Cândido, na companhia de todos os 8 primeiros irmãos e aqueles mais jovenzinhos do segundo casamento do pai, onde ali eles oram a Jesus. E Dona Carmen Pena Perácio, que foi entrevistada depois por dois grandes amigos nossos, um deles frequentador assíduo do Centro Espírita Luz, Amor e Caridade, que era o senhor Jacinto, e o outro, nosso querido amigo e benfeitor, Martins Peralva, sobrinho, diretor da União Espírita Mineira por largos anos, eles entrevistaram a dona Carmen Pena Perácio, que relatou a eles esta primeira entrevista, esse primeiro contato do Espiritismo cristão na casa de Chico Xavier, com Chico Xavier, neste dia 7 de maio de 1927. E dona Carmen, que era médium clarividente, enquanto o marido dela fazia a leitura do Evangelho segundo o Espiritismo e proporcionava o passe espiritual para a irmã obsedada de Chico Xavier, ela tem essa visão espiritual sobre Chico Xavier, que ele tinha uma missão com um livro espírita. Ela se toma de afinidades por ele, e é ela quem vai dar a Chico Xavier o primeiro exemplar do livro dos Espíritos de Allan Kardec. O Chico é chamado por ela também a desempenhar a função do médium doutrinador ou do médium esclarecedor dos espíritos que estavam perturbando a irmã. Espíritos esses que ele vê e relata para Dona Carmen. E ele é, então, a primeira tarefa mediúnica do Chico Xavier nesta vida na Terra é como doutrinador dos espíritos obsessores da irmã Dona Tiquinha. E ela, a partir daí, vai se acalmar, a reunião é encerrada. O Chico ganha, então, o primeiro exemplar do Livro dos Espíritos. Depois ele vai me contar que nada daquilo era novidade para ele, porque desde os 5 anos de idade, na sua meninice em Pedro Leopoldo, ele guardava integralmente na memória todas as páginas do Evangelho segundo o Espiritismo. Vejam bem, é uma coisa muito curiosa, porque ele vai me contar isso no dia em que ele confessa para nós que ele era, de fato, a reencarnação de Allan Kardec. Isso ocorreu no dia 19 de março de 1992, em Uberaba. E aí é que ele vai me contar isso, porque desde os 5 anos de idade ele guardava todas as páginas do Evangelho segundo o Espiritismo na memória. Mas, do ponto de vista biográfico, não é, há que se registrar que ele só teve contato físico, direto e imediato com o Espiritismo cristão aos 17 anos de idade, portanto, 12 anos depois, nesta reunião familiar, junto com o casal Perácio de Belo Horizonte. Quando esse casal volta a Belo Horizonte e tem a sua primeira reunião com o médium Pascoal Comanducci, Pascoal Comanducci vai ter uma revelação espiritual muito importante, profunda, porque ele vai dizer a eles: olha, vocês dois têm uma missão muito importante com este jovem Francisco Cândido Xavier.
Então vocês devem vender tudo que têm. Eles eram lojistas em Belo Horizonte. Vender sua casa, suas propriedades em Belo Horizonte e mudar-se para Pedro Leopoldo. Porque a partir de agora, a missão suas é dar braço forte e mão forte a este jovem Francisco Cândido Xavier. Este jovem vai assombrar o mundo, receberá centenas de livros da espiritualidade superior. Junto com ele, há uma falange tão poderosa o seguindo quanto aquela que seguia Jesus nos tempos da Galileia distante há 2000 anos. Ele desempenhará uma importante tarefa na expansão da doutrina dos espíritos no Brasil e no mundo, será ferrenho defensor do espiritismo e, depois de desencarnado, não terá substitutos. A não ser que, quando ele próprio retornar à Terra no futuro distante. De modo que vocês tenham, junto deste jovem, a sua tarefa de suporte, de apoio, para que ele possa cumprir as suas funções mediúnicas com Jesus e o Espiritismo. E, de fato, o casal faz isso, eles se desligam de Belo Horizonte, mudam-se para Pedro Leopoldo, e no dia 21 de junho de 1927, portanto, pouco mais de um mês e meio depois, eles acabam, junto com Chico Xavier e alguns companheiros de Pedro Leopoldo, entre eles o irmão de Chico Xavier, José Xavier, acabam fundando o Centro Espírita Luiz Gonzaga. E ali começam as atividades públicas, de reuniões públicas, de psicografia e de atendimento fraterno. No dia 8 de julho de 1927, neste mesmo local, que foi o local da fundação do centro, inicialmente não foi na casa do Chico, mas foi na casa de Dona Josefa Barbosa Chaves, que era sogra da Dona Maria Rita de Cássia. A Dona Maria Josefa Chaves, naturalmente, oferecer ao Chico o primeiro exemplar do Evangelho segundo o Espiritismo. Passa a haver reuniões na casa dela. No dia 8 de julho, na presença do casal Perácio, o Dona Carmen Perácio tem uma visão. E nessa visão espiritual, o Chico, com 17 anos de idade já completos, ela vê sobre a cabeça de Chico uma chuva de livros. E um espírito protetor diz a ela: fale com o jovem para pegar o lápis e o papel, porque vamos escrever. E assim Chico vai receber a sua primeira mensagem psicografada no dia 8 de julho de 1927, no Centro Espírita recém-fundado, Luiz Gonzaga, de Pedro Leopoldo. E é uma mensagem que teve 17 páginas, 17 laudas, e que foi assinada por um espírito protetor. Infelizmente, ninguém guardou esta primeira mensagem. As pessoas não deram muita importância ao fato na época. Daí a 2 dias, ele ainda tinha aqueles resquícios católicos de adoração e tinha o hábito de, ao deitar-se à noite, ajoelhar-se para orar. E ele estava na noite fria do dia 10 de julho de 1927, orando para Nossa Senhora, para Jesus, para Deus, para que abençoasse aquela noite e o dia seguinte. E neste momento ele tem uma visão gloriosa de uma senhora tão iluminada
que a princípio ele mesmo nos contou que chegou a pensar tratar-se da própria presença de Maria de Nazaré, mas que logo essa suposição foi afastada de sua mente e que, tendo em vista que essa senhora iluminada começou a conversar com ele num outro idioma, que, embora ele não o conhecesse nesta encarnação, ele compreendia muito claramente o que ela estava dizendo. E ela falava em castelhano fluente, para ele, mais ou menos o seguinte: Francisco, nós viemos da parte de nosso Senhor Jesus Cristo pedir a você que distribua pães com os pobres nossos irmãos. E ele, muito espantado com aquilo tudo, fala com ela: mas, senhora, nós mal temos pães para alimentar os nossos. Aqui em casa somos muitos. E a maioria dos nossos estão desempregados. Meus cunhados, minhas irmãs, minhas noras, meus irmãos. Meu pai está adoentado. De modo que temos tão pouco para dar. E ela responde para ele: não se preocupe com isto, porque os recursos e as pessoas que irão te auxiliar serão enviados por nossa conta. Apenas inicie a tarefa da caridade com Cristo, que nós te apoiaremos da vida espiritual. E ele ficou muito assombrado com essa visão, levantou-se, procurou sua irmã Luísa, falou com ela: Luísa, o que temos aqui em casa de comida? Chico, temos os pães para o café da manhã, de amanhã. Não, nós precisamos distribuir esses pães com os pobres. E ela falou, e ela argumentou com ele: mas Chico, são as nossas crianças. Não, Luísa, amanhã nós vemos o que faremos. Por hora, vamos fazer essa distribuição. Então, logo assim, de cara, o Chico obedeceu ao segundo chamado. O primeiro chamado, naturalmente, o chamado da consolação de sua irmã através da desobsessão. O segundo, pela mediunidade da psicografia, 2 dias antes. E o terceiro, este chamado, de trabalhar na caridade, com a caridade material, com aqueles que tinham pouco, e muito pouco, aliás, né? Menos do que a própria família Xavier tinha. E assim ele começou a sua saga, que duraria na Terra 75 anos ininterruptos, sem vacilações, sem titubear, sem perder a fé, sem perder a alegria de viver, sempre com muito bom humor, mas com uma disciplina ferrenha no trabalho do Cristo, hipotecando a Jesus todas as bênçãos que ele recebia de mais alto através dos seus benfeitores, dos espíritos amigos, através da mediunidade cristã, espírita cristã, através do concurso fraterno dos irmãos de fé que passaram a lhe auxiliar também nas tarefas de caridade, e assim a tarefa prosseguiu. Logo no início, o espírito de São Luís Gonzaga, que é um santo católico, considerado santo da juventude, de origem italiana, aparece para ele e fala com ele: Senhor Francisco Cândido Xavier, o senhor e alguns de seus amigos, inclusive seu irmão José, hipotecaram a mim a tarefa guia do Centro de Fraternidade Cristã que os senhores acabaram de fundar na Terra, aí em Pedro Leopoldo. Mas para aceitar tal convite, que muito nos honra, eu tenho as minhas exigências. E o Chico falou com ele: pois não, senhor, o senhor pode falar qual é a sua exigência, que iremos fazer o possível para atendê-la.
Eu tenho uma exigência de que pelo menos 50% dos recursos destinados às manutenções das tarefas do novo centro sejam distribuídos entre os pobres nossos irmãos. E você, junto ao seu irmão José e aos outros companheiros, se dediquem à sopa fraterna, ao concurso fraterno, aos mais necessitados. E o Chico, então, acedeu a esta exigência. E qual é a segunda exigência? Ele perguntou. A minha segunda exigência é o seguinte: eu estou informado que você renasceu com determinadas prerrogativas de mediunidade pela escrita, e desta forma também nós vamos solicitar que você, pelo menos durante uma hora, nas reuniões públicas de psicografia que virão, você se dedique à psicografia de receitas homeopáticas gratuitas para serem doadas gratuitamente aos pobres nossos irmãos que não têm condições de pagar médico, de pagar a farmácia. E assim vocês se dediquem também a esta tarefa. E o Chico concordou. De modo que desde o início ele começou essa tarefa bendita da psicografia de receitas homeopáticas, que foi guiada, mais tarde viemos a saber, por Dr. Adolfo Bezerra de Menezes, que foi a grande figura que passou a colaborar com Chico nas tarefas da psicografia de receituário homeopático, desde o Centro Espírita Luiz Gonzaga, de Pedro Leopoldo, até Uberaba, quando para lá ele se mudou, fundando a Comunhão Espírita Cristã, em 1959, e depois, em 1975, o Grupo Espírita da Prece, em Uberaba, Minas Gerais. E todas, eu sou testemunha disso, durante mais de 20 anos, 21 anos, para ser preciso, o Chico, antes da reunião pública, no caso de Uberaba, eram feitas duas reuniões semanais, sextas e sábados à noite. Entre as 7 da noite e as 8 da noite, ele se trancava no quartinho com uma auxiliar para psicografar o receituário mediúnico, assinado, em sua maioria, pelo espírito do Dr. Bezerra de Menezes. Em Pedro Leopoldo, antes de 1959, eram 3 reuniões públicas semanais, segundas, sextas e sábados. E ele nunca deixou de cumprir esse compromisso. E o outro compromisso também ele nunca deixou de cumprir. Em Pedro Leopoldo, ele tinha as peregrinações semanais, às terças-feiras, e depois às quintas, onde ele procurava, na companhia até de familiares nossos, como Zeca Machado, José Eustáquio Machado, familiares seus, Dona Luísa o acompanhou muitas vezes. Ele ia na beira do rio, em Pedro Leopoldo, buscar os casebres mais pobres, distribuindo os recursos materiais, né? A cesta básica, o alimento, o remédio, o cobertor na época do frio, enfim. E lá em Uberaba, as distribuições ocorriam aos sábados, inicialmente à sombra do abacateiro, depois do culto do evangelho no lar à sombra do abacateiro, e depois de 1979, lá na Vila do Pássaro Preto, em Uberaba, onde também pude participar a partir de 1981. Nós nos reuníamos lá no sábado às 14 horas, às 14h15, mais ou menos, começava o culto do Evangelho no lar. Era um ambiente muito simples, chão batido, paredes sem reboco, não é? Praticamente, barracões abertos. E logo depois o Chico pedia a cada um de nós que não passasse dos 5 minutos de comentário sobre o Evangelho
sobre a passagem que ele escolhia do Evangelho segundo o Espiritismo, e ao final vinha a orientação de Emmanuel, que encerrava o culto, que não passava aí de 20 minutos, meia hora, e logo a seguir a distribuição fraterna e amiga dos recursos que estavam ali disponíveis para os mais pobres. Então, vemos em Chico Xavier esse exemplo extraordinário de cristão devotado a Jesus, a Maria Santíssima, em nome de Deus, amparando todos nós que nos sentimos irmãos necessitados de luz, de mais paz, de mais esclarecimento, mais consolação. E ao longo desses 75 anos de mandato mediúnico, de apostolado mediúnico com Jesus e o Espiritismo, encontrou em Chico Xavier esta ponte de luz, unindo os vários planos da vida espiritual com a vida terrestre, transmutando as energias de bênçãos maiores para as nossas necessidades físicas, mentais e espirituais aqui na Terra. Eu estou, sempre me senti no rol desses necessitados, necessitados de luz, de amor, de caridade de Chico Xavier, e fui por ele abençoado e auxiliado por sua presença, por sua bondade, por sua mediunidade inquestionável, de modo que a vida dele para nós tem sido sempre esse facho de luz constante a iluminar o caminho da verdade e da vida que nos leva ao Cristo de Deus. Continuando um pouco do relato que ele nos contava, logo depois que fundou o Centro Espírita Luiz Gonzaga em Pedro Leopoldo, muitos dos companheiros desencarnaram. Dos 9 inicialmente, cerca de 5 ou 6 perderam a vida nos primeiros tempos, primeiros 6 meses. Olha só que teste de fé, resistência, resiliência a que ele foi submetido já aos 17 anos de idade. O próprio irmão que ele considerava braço direito dele, que estava desempregado, José Xavier, acabou arrumando um emprego noturno da noite, de forma tal que ele foi impedido de participar das reuniões. Um outro companheiro foi impedido pela própria esposa, que era muito católica e não queria que ele seguisse o Espiritismo. Um determinado momento, o próprio casal, José Hermínio e Dona Carmen Perácio, teve que retornar a Belo Horizonte. E o Chico se vê sozinho em Pedro Leopoldo, fazendo o culto do Evangelho, as reuniões espíritas, em voz alta, mas se sentindo abandonado, se sentindo só, não é? E isso recrudesceu até que, em 1931, ele ficou muito agastado com essa situação e resolveu abandonar as tarefas. Nessa ocasião, Emmanuel já tinha aparecido para ele também em maio de 1941. Em maio de 1931, desculpa, Chico tinha 21 anos de idade e inicialmente ele o vê na sessão do Centro Espírita Luiz Gonzaga, depois, nas suas horas de descanso do domingo, ao pé do açude, em Pedro Leopoldo, ele conversa pela primeira vez com aquele espírito que se apresentou como Emmanuel e lhe pediu 3 vezes disciplina. Então, ele acaba também em outubro de 31, no dia 30 de outubro, fazendo a refundação, vamos dizer assim, a reinauguração do Centro Espírita Luiz Gonzaga e Pedro Leopoldo, tendo nesta noite recebido uma mensagem que nós atribuímos
ao espírito de João Batista, uma mensagem lindíssima, de uma página apenas, em que João Batista convoca a tarefa com Cristo. Essa mensagem está inserida no livro, o primeiro livro de Chico Xavier, como prefácio desse livro, porque ela realmente é uma mensagem profética, que de certa forma vai nos mostrar que a espiritualidade maior, em nome de Jesus, já tinha toda uma programação para aquele jovenzinho rapaz em Pedro Leopoldo, que haveria de assombrar o mundo, confirmando as profecias e as palavras do médium Pascoal Comandutti. E, de fato, a partir daí, o centro voltou a funcionar com mais intensidade. Emmanuel abre a visão do Chico, que estava se sentindo sozinho, para que ele pudesse visualizar a quantidade de espíritos desencarnados que estavam naquela ocasião acompanhando as tarefas iniciais do jovem Chico Xavier, sob a coordenação de Emmanuel, a partir de 1931, e ele pôde ver uma arquibancada e vai nos contar que nessa arquibancada tinha aproximadamente 5 mil espíritos que estavam estudando Evangelho de Jesus e Doutrina dos Espíritos com os benfeitores espirituais de Chico Xavier, entre eles Emmanuel, Bezerra de Menezes, Isabel de Aragão, que é veneranda, né? E outros mais que viriam mais tarde, como Neio Lúcio, como André Luiz, para, como que, num curso preparatório das tarefas espíritas cristãs do futuro, pudessem reencarnar no Brasil e até no exterior para dar consecutividade à divulgação da doutrina espírita no Brasil, coração do mundo e pátria do Evangelho. E, a partir daí, nunca mais ele desanimou também, porque, no início, ele não tinha ainda, enquanto os benfeitores escreviam por intermédio dele, ele não tinha ainda esta vidência completa de ver todos os espíritos que acompanhavam as reuniões, chegou a pensar que ele estava sozinho com Emmanuel ali naquela tarefa, uma vez que os encarnados da Terra haviam desaparecido, né, durante o ano de 1931. E nos anos anteriores também, 20, 28, 29, 30. De modo que essa nova fase aí vai inaugurar com Emmanuel no mundo espiritual, coordenando as tarefas da psicografia, com Bezerra de Menezes no mundo espiritual, coordenando as tarefas do receituário mediúnico, com Neio Lúcio no mundo espiritual, coordenando as tarefas do culto do Evangelho no lar, com o espírito de Isabel de Aragão, nossa estimada veneranda, coordenando as tarefas da caridade. Ele vai, então, também auxiliado por outros espíritos benfeitores, como André Luiz, na tarefa da ciência e do espiritismo, da medicina e da espiritualidade, com os poetas portugueses e brasileiros, eminentes cantadores da lira imortal da língua portuguesa, não é? E também por ele vieram trazer os seus sonetos, os seus poemas maravilhosos, hipotecando a Jesus os nossos mais altos encômios e homenagens. E também outros espíritos, poetisas muito gratas ao coração do Chico, como Carmen Sinira, como Irtis Terezinha, como Aura Celeste, como Meimei também, como Maria Dolores, bem mais tarde, não é? Poetisa baiana, que logo depois que desencarnou, volta a escrever por Chico. Então nós vamos ver Alta de Souza também, outra estimada poetisa
Potiguar, enfim, Chico foi cercado por espíritos luminares do mundo maior, que em nome de Jesus verteram através dele suas mensagens inolvidáveis de paz, de luz, de concórdia, de amor, de redenção, de regeneração, convidando-nos a todos ao trabalho com Cristo, na caridade fraterna, na solidariedade cristã, especialmente na consolação espírita cristã, através do passe, através das tarefas da desobsessão, através das tarefas da consolação, das mensagens consoladoras, aplacando a dor moral daqueles que perdiam entes queridos, que através de Chico Xavier, ao longo de 75 anos, puderam reencontrá-los todos na pena ou no lápis mediúnico do Chico, reconfortando-se no rio caudaloso da fé imorredora na vida imortal e reformando as próprias vidas em nome da caridade, em nome da divulgação da doutrina. Então nós vamos ver famílias inúmeras, núcleos familiares imensos, espalhados por todo o Brasil e todo o mundo, especialmente no Brasil, no Sudeste, especialmente em Minas Gerais, no Rio de Janeiro, em São Paulo, no Centro-Oeste, em Goiás, recebendo esses eflúvios de orientação e transformando-os em creches, em orfanatos, em asilos, em hospitais psiquiátricos, em instituições de amparo e ensino profissionalizante, em também tarefas espíritas cristãs propriamente ditas, fundando centros espíritas, grupos mediúnicos, enfim, uma tarefa com a qual todos nós nos ligamos pelos afetos mais profundos da gratidão em nossos corações, que é a tarefa do Espiritismo cristão, que com Chico Xavier, neste Brasil, coração do mundo, pátria do Evangelho, deu frutos sazonados de amor e de perdão, multiplicando esses frutos a 10, a 100, a 1000 por um, como que relembrando-nos a multiplicação de pães e peixes da época de Jesus, só que desta feita através dos livros que caíram a mancheias do mundo espiritual superior para se materializarem na Terra, até hoje, com o número de 541 livros da Lavra Mediúnica, em todas as suas modalidades, psicográfica, psicofônica, intuitiva, de clarividência e clareaudiência, e que estão até hoje nos iluminando o caminho de estudo, e justamente por isso, convocamos todos vocês do Centro Espírita Lar de Jesus, que os conheça, que busquem fazer no seu centro, e todos aqueles outros amigos que nos ouvem do Brasil e do mundo inteiro, grupos de estudos dessas obras inolvidáveis que nenhum de nós pode esquecer, pois que são faróis de luz para todos nós na Terra, faróis seguros para nos iluminar o caminho de ascensão espiritual que nos compete trilhar em nome do Cristo, em nome de Jesus, sob os auspícios do Espiritismo, e, sobretudo, sobre o compromisso que cada um de nós tem com a sua própria espiritualização. De modo que vamos agradecer a todos vocês o convite, aos amigos todos aí de Lagoa Santa, que nos ouvem, da Fraternidade Espírita Lar de Jesus, e pedir a todos vocês que nos ajudem na divulgação dessa obra, que é nossa obrigação maior, porque esta obra consola, esclarece, ampara e redime, iluminando consciências
e confortando corações mundo afora. Que Deus nos abençoe, nos guarde e nos guie hoje, amanhã e sempre. Muito obrigado. Que assim seja, muito obrigado, Geraldinho. Bom, nós somos da Fraternidade Espírita Lar de Jesus, uma casa com 78 anos. Estamos em Lagoa Santa. Quem quiser ir conhecer, vai ser um grande prazer. Meu irmão, quem sabe nessas idas e vindas a Pedro Leopoldo, você dá uma passadinha aqui para dar uma orientada a gente aqui. Quem sabe vai nos acrescer muito com a sua experiência. Muita gratidão. Eu vou convidar aí. E vocês também convidados a ir a Pedro Leopoldo, a casa de Chico Xavier, todos os domingos, 17 horas. Faremos a visita. Vamos combinar para ir lá, tá bom? Tá bom. Gratidão. Um abraço. Boa noite. Muito obrigado. Obrigado. Vamos lá, vamos aproveitar esse momento para a gente fazer uma prece de encerramento, deixando nossos olhos que nós possamos estar agradecendo a Jesus, que nossos pensamentos estejam convergindo para essa luz maravilhosa de Jesus, que ele possa estar cobrindo nossos lares, nossos locais de trabalho, nossos veículos no caminho para nossos lares, para que nós possamos ter uma noite tranquila e, quem sabe, se estivermos em condições, também continuar trabalhando durante o sono físico. Obrigado, Jesus, por tudo. Muito obrigado. Assim seja. Tchau, pessoal. Okay.